Salve galera, está começando aqui mais um vídeo no canal do Lan, beleza? E hoje eu tô aqui com meus parceiros aqui. Vamos assistir um jogo de Airsoft. Tô É aqui... coisa pra macho. Só Mas pra esse macho. rapaz aqui, que tá do meu lado, esse rapazinho aqui, entendeu? Ele tá já se cagando, velho. Só porque vai tomar uma picada de pipi. Tá doido? Moleca. Tome jeito de Ó, homem. esse bicho aqui é doido, viu? Não queira se bater com ele não, que aqui é doido, negão. É um menino... No Airsoft é só tiro, meu brother. É barril. Estou aqui hoje na arena da antiga fábrica de cimento para poder participar de um jogo, beleza, de Airsoft. Só que nós já chegamos tarde aqui e acabou que a gente já pegou o jogo já pelo final, beleza? Mas estou aqui hoje para vocês para te apresentar a AK-47. Tamanho da bichona, galera que joga aí Airsoft, beleza? E a galera que joga também o Free Fire, PUBG, qualquer outro jogo aí, já está bem familiarizado com a AK-47, beleza? Em breve nós vamos trazer mais vídeos aqui pro canal de Airsoft, vamos trazer várias armas. Hoje eu pude ver aqui várias armas que nós temos aí, que geralmente nós joga, né? Tem aqui a SKS, tem a SK, tem a AK-47, a famosa M4, beleza? Tem a FAL, tem a SVD, tem bastante arma de sniper aqui e também bastante arma de assalto, beleza? Essa aqui é uma AK-47, beleza? É do meu parceiro Alfano, eu ainda não comprei a minha. E essa aqui é uma arma muito boa, beleza? Tá caindo aqui os bibi dela. Essa aqui é das boas, viu? Dá pra você jogar muito bem. Eu vou estar trazendo aqui uma entrevista com o meu brother Alfano. Ele vai estar explicando a vocês aí um pouco sobre o que é Airsoft, como você faz para participar, como você faz para jogar. Lembrando, galera, sempre que você tiver com a arma na mão, nunca deixe o dedo no gatilho. O dedo é sempre, ó, nessa posição, você não atingir nenhum colega seu. E outra coisa, nunca deixe a arma apontada pro seu parceiro, como eu tô fazendo aqui agora com o Isaac, hein, Isaac? Imagina o disparo agora de vocês. Vira esse negócio pra lá. Bom, gente, ela tá travada, ela está travada aqui, ó, então ela não corre o risco de eu disparar no meu parceiro, ó. Tá travada, ó, destravei e tá travada aqui, então não corre risco. Outra coisa, galera, talvez no próximo domingo nós vamos estar trazendo aí mais um vídeo de Airsoft e dessa vez eu vou fazer um vídeo praticando pra vocês verem aqui em ação, porque hoje nós chegamos atrasados. Meu parceiro teve uns contratempos aí, não deu pra gente poder participar muito do jogo, mas breve nós vamos estar trazendo bastante conteúdo aqui de Airsoft, bastante vlogger. E se você curte esse tipo de conteúdo, já vai deixando o like, se inscreve no canal, compartilha, porque breve tem bastante vídeo. E vamos que vamos, ação! Estou aqui com o meu parceiro aqui, Eduardo Alfano. Ele vai passar algumas coisinhas aqui muito interessantes para você que está querendo praticar o esporte de Airsoft. Meu velho, primeira coisa que nós precisamos saber, o que é Airsoft? É uma palavra inglesa, né? Apesar de ser um esporte japonês, né? Depois da Segunda Guerra Mundial, o exército japonês não podia utilizar armamento real. Então eles inventaram esse tipo de armamento copiando as armas de verdade. Moral da história, isso foi se popularizando ao longo do tempo. Quem, como sempre, né, vê um mercado consumidor em determinadas coisas são os norte-americanos. Eles são experts nisso. Não sei se isso é bom ou ruim, mas os caras fazem com maestria. Moral da história, até pessoas que foram, né, tiveram contato e trouxeram esse esporte para o Brasil. Agora está se popularizando mais. Antigamente era um clube do bolinha, né, só tinha homem. Hoje tem um público feminino. Claro que a gente tem também uma questão de limitação, que eu quero falar no tocante à idade. Tem que ter 18 anos para praticar o esporte. Não quer dizer que adolescente não pratique, mas ele não pode participar de time e nem de participar de torneios. Ele vai jogar em casa com os primos dele, com a autorização do pai dele, na casa dele e praticar esse esporte. Mas para você participar de time e de torneio, por uma questão de ter um potencial lesivo, né?
é necessário que você seja maior de idade para ser responsável pelos seus atos. Claro que juridicamente, é bom lembrar também essa abordagem, que se você for emancipado, é a mesma coisa de ser maior de idade. Então você pode ter 16 anos e se já for emancipado, entendeu? Juridicamente você pode participar do esporte. Entendi. E outra coisa que a galera tá querendo saber, quais são os itens necessários para poder praticar esse esporte? É equipamento de segurança. Como é um esporte de simulação de guerra, você utiliza o similar ao fardamento militar. Agora é proibido, é vedado a possibilidade de usar fardamento que faça parte das forças policiais ou faça parte do nosso exército, da marinha ou da aeronáutica. Você não pode utilizar o fardamento oficial de nenhuma dessas forças. Entendeu? Esse é o essencial. O capacete, que você viu que é uma réplica, principalmente dos Sealeys norte-americanos, para quem é mais na pegada, digamos assim, Mauricinho. Espero que vocês não me interpretem mal. Como todo mundo está vendo, eu já digo quem eu sou, eu uso uma AK. Na realidade, a M4 e a AK, ela só muda, digamos, o invólucro, né? Ou seja, a embalagem. Porque o acionamento, o mecanismo é praticamente o mesmo. E aí eu quero dizer que eu não sou imperialista, né? Eu sou rebelde. Então eu uso uma AK-47, que é uma AK Kalashnikov, entendeu? 47 que foi o ano de fabricação dela, ou seja, o ano da sua criação. Ou seja, 1947. 1947 é o tempo, é a idade que tem e todo mundo sabe, né? Quem quiser só é pesquisar, foi um sargento. Não foi um oficial, como todo mundo pensa. Foi um sargento praça, ou seja, um cara que é do front. Ele mesmo desenvolve uma arma que até hoje é utilizada amplamente pelas forças militares do mundo afora. É a arma mais fabricada no mundo e a arma mais copiada por todos. Mas na sua opinião, qual é a melhor arma no caso para você? A AK-47 ou a M4? Apesar de ser a mesma, ter o mesmo mecanismo. Se você gosta de botar acessório, e para mim quanto mais acessório vai ficar pesada, né? E eu acho que perde a originalidade da arma, é M4. Apesar de você ter a AK tática, geralmente é uma preta, né? Que você também pode fazer o mesmo. No caso, aquela que você tem. Eu tenho duas. Na realidade, já estou comprando uma terceira AK e sempre serão AK. Né? E não tenho interesse em outro tipo de arma, porque é uma questão filosófica, né? Eu quero dizer que eu estou resistindo. E quando eu venho para aqui para o campo, eu também trago a minha ideologia. Eu sou um ideólogo, você também tem uma ideologia. Quando você usa cabelo grande, usa barba, usa camiseta dessa forma, você está dizendo para o público como você gostaria de ser interpretado. Uma identidade, no caso. Justamente, é uma questão de identidade. Então é isso aí, para mim é uma questão ideológica. E outra coisa, você tem em mente futuramente personalizar a sua arma? Assim, para quem joga o Airsoft, seria uma boa ideia personalizar a sua arma com a skin, top, não sei, com qualquer outra coisa? Alan, eu vou fazer uma pergunta para você e para o telespectador, tá certo? Você comprou o seu carro novo, Sim. Você quer trocar as rodas, quer botar um ar-condicionado, você quer colocar um banco de couro, quer colocar mais alguma coisa? Perfeito. O meu carro é um Jeep, o meu sonho é um Troller. Precisa colocar mais alguma coisa no Troller? Eu acho que não, mas ainda assim você pode melhorar. Pode botar umas rodas maiores no Jeep, né? Eu gosto dessa pegada militar, né? Eu gosto dessa pegada de soldado. Então, no caso, se fosse fazer uma personalização, seria uma coisa estilo militar, deixar ela toda... Mas um fuzil, ele já, por natureza, ele é um assalto. Ou seja, é uma arma de assalto. É uma arma de assalto em português, né? É aquela que você tenta pegar na surpresa. Você entra pro combate, é como se fosse uma espada. Um fuzil, ou como a gente chama, né? Na realidade é uma carabina. É uma arma de confronto direto. Uma arma de runche, como diz os caras no jogo. Runchar mesmo. Justamente. E aí o que acontece? Eu particularmente não uso nada na minha. Não uso nada porque quanto mais acessório eu utilizar, ele vai pesar mais. Menos tempo eu vou ficar no campo. Entendi. Porque vai me cansando, isso é exaustivo. Você precisa ter um condicionamento aeróbico e físico para participar do jogo. Essa sua arma aí pesa mais ou menos quantos quilos, mais ou menos? Tá uma média de 3 quilos a 4 quilos. E qual é a distância de
ela vai variando, né? Na realidade, uma arma de assalto, ela não pega mais do que 25 metros. Com precisão. Entendeu? E o objetivo do jogo é você participar e brincar. Eu gosto de deixar bem claro isso. Aqui não tem vencedor nem derrotado, não. Você pode ganhar a missão. Mas se você não se divertiu, seu time ganhou, fez gol até dizer chega, mas você não se divertiu. Não tem graça. Entendeu? Então a missão aqui é se divertir. É você, como se fosse criança, que na minha época existia, né? Armas, réplicas de armas, e a gente brincava de ladrão e bandido. Entendeu? Aqui não tem bandido. Aqui tem 2 times e tem bandeiras a serem defendidas. Com missões bem definidas para que o jogo fique interessante. Outra coisa, se hoje a galerinha que está assistindo quiser começar a jogar, quanto em média ela vai gastar e quais são os itens que para começar ela precisa ter, assim, para comprar, assim, dizer assim, não, hoje dá para você jogar com esses itens aqui, o custo-benefício. Alan Peixoto, você fez uma pergunta formidável. Essa pergunta já me fizeram várias vezes e quantas vezes me façam, eu vou ter assim o imenso prazer de responder. E lhe digo, você tem que ter um rifle, um óculos de segurança. É isso que isso daqui é um óculos que você compra. O valor dele em qualquer loja vai variar de R$4 aí até 150 contos, R$200. Você pode usar um Oakley, um óculos da Oakley. O exército norte-americano, né, de novo, os Silleries, né, e os Rangers, ele usa um óculos da Oakley. Para ele lá é barato. Ele fecha mesmo o crânio, né, o rosto, que a coisa mais sensível que você vai ter no rosto são os olhos. Então você tem que ter um equipamento de proteção. E esses que estão no mercado aí, né, de materiais de construção, lojas de EPI, são o ideal para que a gente possa utilizar. Reforçado, já testado. Tranquilo. Você pode ter um translúcido como o meu e você pode ter também um espelhado, né, para que você possa diminuir a luminosidade. Entendeu? Então aí vai conforme o local onde você for jogar. Se você está jogando em um local confinado com baixa luminosidade, você pode jogar com óculos escuro. Mas botar uma bota. Essa daqui é uma bota militar, tá certo? Essa daqui é utilizada pelas polícias, né? Pelas polícias aqui na Bahia e fora da Bahia. É uma Guaterlar, então é uma bota militar, de fato. Mas você pode pegar uma bota de segurança do trabalho e utilizar em uma calça jeans. A camiseta que eu estou utilizando é uma camisa de algodão simples, entendeu? E você só vai reforçar o peito e a barriga, que é a região onde você vai tomar mais tiro. O rosto você usa a máscara, que eu estou sem a máscara no momento, que é para facilitar a nossa comunicação, que é para você não ter nenhum acidente, pode quebrar um dente, não vai lhe deixar banguela. Hoje o carinha mesmo tomou um ali na bochecha, foi bater, abriu um buraquinho. Pronto, sangrou. Porque quem atirou nele, atirou com um rifle e era para ter sido com uma pistola. A distância foi muito curta. Acabou acertando, ainda não é o recomendado. Jamais. O cara deu a cara lá, botou a cara, ele não bota o corpo, bota só a cara. Evite atirar. Porque o objetivo daqui é todo mundo sair fazendo essa resenha que nós estamos fazendo. É você contar como foi. Pô, você viu aquilo, eu atravessei o campo ali, era para eu ter tomado milhões de tiros e ninguém me acertou, e o cara atirou e não me acertou. E você sair se vangloriando disso, de uma besteira, que era para você ter se dado mal no jogo e não foi sua vez naquele momento. Você correu um risco que era tudo para ter dado errado e deu certo. Pois é, né? Entendeu? Então o sentido de tudo isso é a diversão. A diversão. Eu gostaria de falar, Alan Peixoto, uma outra coisa. É um esporte de investimento alto, não é caro. Uma arma dessa, né, que a gente não chama de arma, Alan, deixa eu falar para o público que está nos vendo, aqui a gente chama de apontador, entendeu? Isso aqui aponta para o adversário, que aponta para o outro jogador. Para também a gente falar, né, tá lá na lanchonete lá, num local em Tinga, por exemplo. Você viu, velho, eu peguei o fuzil e dei de tiro e acabei, o cara tá lá, velho, sem entender nada. Acha que a gente faz parte de algum grupo de extermínio, coisa assim parecida. Então, para não confundir as informações, a gente chama de apontador. Tá vendo aí, galera? Então, vocês quando for segurar em uma arma de airsoft,
não saia gritando que você segurou em uma AK, em um fuzil, porque pessoas que estão do lado podem achar até que você é um bandido, que você está cometendo assalto. Então, você já ficou aí a dica pra você chamar de apontador, beleza? Tem mais alguma coisa pra falar, meu velho? Rapaz, teríamos muito, mas eu acho que a entrevista... Chegamos um pouco atrasado hoje aqui, né? Sim, Pegamos sim. já o jogo já em andamento. Não deu pra filmar muita coisa, mas breve estaremos trazendo mais conteúdo pra vocês. Vários tipos de apontadores, né? Como o nosso amigo Alfano falou aqui. M4, a AK-47, tem a M14, tem a SDV, né? Tem mais o que aqui? Tem a arma de suporte, tem as armas de snipers, você tem também as armas de DMR, tem diversos tipos de armas, entendeu? Pronto, nós vamos trazer esse conteúdo todo aí pra galera. Eu gosto do fuzil, né, da arma de assalto, porque é quem vai na frente. Ele vai na frente, é o cara que é o suicida. É o suicida, eu gosto Sniper disso. mesmo só dá apoio. O sniper é o cara invisível. Você identificou um sniper e é o cara que vai enxergar o que o fuzileiro não consegue ver, entendeu? Então ele viu, ele neutraliza. A missão dele é outra, totalmente diferente de quem é fuzileiro. Fuzileiro vai lá para trocar tiro, como se fosse espada, né? Neutralizar a ação do outro e neutralizar o oponente. Então são essas coisas. Entendi. Então pronto, meu velho, muito obrigado pela sua entrevista, foi show de bola. Se a galera quiser ver mais vídeos aqui, beleza, sobre a Airsoft, explicando sobre outras coisas, deixa o like, deixa nos comentários que nós vamos trazer bastante conteúdo aqui pra vocês, valeu? Valeu, galera, fique com Deus, dá uma palavrinha aí final aí pra galera. Inscreva-se no canal desse cara, viu? Deixa o like. Esse homem aqui foi meu aluno, viu? Foi meu aluno e agora é simpatizante do mesmo esporte que eu pratico. Pois é, breve eu vou estar comprando E tá aqui. aberto, pode vir, nos procure, tá certo? Que nós faremos uma aula, ou seja, um jogo. Eu tenho umas 2 arminhas, aí dá pra gente jogar, brincar, Pronto. você começar a aprender e perceber se é isso mesmo, comprar o seu equipamento para não precisar de usar mais do professor, né? Pois é, né? Rapaz. Valeu, galera. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Se você ainda não se inscreveu, já vai se inscrevendo, deixando um like, compartilhando pra todo mundo. Valeu e até a próxima!